Aí galera, boa noite, santé. Já que o pessoal ficou falando aí que ficou sentando, então vamos aproveitar para fazer, dar mais uma dorzinha de cotovelo aí, né? Olha, vamos abrir esse chenhaque. Isso aqui é uma pinga do vinho. Não é a graspa que tem no Rio Grande do Sul, nada se assemelhante, mas ele é um... tem um aroma madeirado, é tradicional dessa região aqui. A região onde é produzido essa... a água do vinho, ela se chama. Ele tem um volume de 42 teor alcoólico, então é praticamente uma cachaça, tem que tomar devagarinho, só para dar uma bicada aí. E essa região onde foi produzido, quem quiser pode procurar aí no Google, que vai achar aí, ó, vai ter uma informação mais concreta aí. Mas essa região onde foi produzido esse vinho aqui é um tombado pela Unesco, Patrimônio Histórico, uma das regiões tradicionais de vinho. Ele é todo selado aí com uma espécie de parafina. Eu vou... Como tem um pessoal aí que anda meio bicudo comigo aí, dizendo que eu tô ostentando, coitado, tal e coisa, eu vou deixar os caras mais bravos ainda agora, hein? Olha aqui, ó. Vou abrir aqui, ó. Abri com um canivete suíço, certo? Só pra... rapaz, eu sou do mato, rapaz, eu sou simplão demais, viu? Não tem esse negócio não, mas é que tem um pessoal aí que anda morrendo de inveja, sei lá o quê. Fica falando que eu virei playboy, que eu perdi a humildade. Eu nunca tomei isso na minha vida não, gente. Só porque eu tenho oportunidade agora. Deixa eu ver aqui. Tem que vai pro meu amigo Atsuda Yada, lá de Leme. Japonês viador de Leme. Ainda vou tomar uma cachaça aí, Atsuda. Olha o tamanho da roia, rapaz. Ele tem uma tampinha de vidro depois que dá pra reutilizar a vasilha, sabe? Eu vou pegar lá pra vocês verem, só um pouquinho. Aí, ó. Até essa tampinha que ela vem depois. Pra você reutilizar ele. Rapaz, dá até dó tomar, hein? O cheiro é bom demais, de conta. Olha. Santé. Santé. Tranquilo, não vou dirigir, não vou sair, não vou pra lugar nenhum. Daqui vou direto pra festa do Japa. Japa Cama. Então, tranquilo. Dá pra tomar e experimentar um pouquinho. O que eu quero dizer pra vocês, pessoal, aí, principalmente aí pra uma meia dúzia aí de recalcado aí que fica falando bobagem aí. Que eu não perdi humildade não, viu? Isso aí é uma coisa que a gente adquire da nascença. Nunca tomei isso na minha vida, não. Tomar isso aqui, tomar uma pinga pra mim... não é a mesma coisa. Isso aqui é bem melhor, viu? Mas eu vou falar pra você, porque é bom demais da conta. Suave, Mário. Nossa. Muito bom. Ele dá pra você sentir o gosto do carvalho, assim, sabe? Um gosto super amadeirado, uma coisa muito boa. Pra quem gosta disso aí, é muito bom. Resumindo então, pessoal, não perdi. Deixa eu pegar aqui uma bolachinha também que é gostoso pra experimentar. Rapaz, isso aqui, ó. Pensa numa coisa gostosa, estranha aqui, rapaz. É da Itália, hein? É muito bom, gostoso demais. Também nunca comi e... Só que, sei lá, tem gente que tá falando que eu perdi humildade, que eu deixei de ser humilde. Não, eu sou assim... Porque, pô, eu tô mostrando umas coisas que eu nunca vi, nunca tive. Eu vivi 45 anos da minha vida só vivendo pros outros. Nunca pensei em mim, nunca tive... sempre pensando nos outros, sempre fazendo as coisas pra todo mundo e nunca pensando em mim. Agora que eu tenho uma oportunidade, não é ostentando nada, não virei... burguês, não fiquei rico, não ganhei na Mega Sena, só tive uma oportunidade e estou aproveitando essa oportunidade. E agradeço a todo mundo que curte o canal e feliz ano novo para todo mundo. Pessoal, peço desculpa para todo mundo aí que eu não consigo interagir individualmente, mas considere-se abraçado por mim e para toda a família de vocês, todos os inscritos do canal,
Estamos aí praticamente com 68 mil inscritos, já mais de 20 milhões de visualizações. Então, 20 milhões de visualizações não é 20 mil, é muita coisa. Então, bastante pessoa que interage, manda mensagem. Ah, eu vou escrever, mas o Jair não vê. Eu vejo, quanto tempo eu vejo. Só não consigo ficar escrevendo para todo mundo individualmente, que é muita gente. Muita gente, não dá para mandar para cada um uma mensagem. Ó, feliz ano novo para você, para sua família. Feliz ano novo, são muita gente. Mas, de coração, feliz ano novo para todo mundo que me acompanha no YouTube, pessoal que assiste todos os vídeos, todos os dias, me segue como se fosse uma novela. Isso para mim é um carinho infinito. Pessoal do Facebook, do Instagram, do Twitter, todas as redes sociais dos dois perfis. Eu só tenho a agradecer a vocês. Para mim o ano foi normal, como todo mundo. Tive erros, tive acertos, tive no final do ano agora também muitas coisas mudaram na minha vida. E espero que para vocês também. Eu nunca desisto e sempre... Cresçam, não evoluem. Eu não posso me deixar ficar na mesma, sendo que eu tenho uma oportunidade boa. Porque parece que tem muita gente que gostaria que eu ficasse sempre na mesmice. Eu estou evoluindo. Eu quero coisas boas. Agradeço a todo mundo que acompanha o canal. Feliz ano novo, de coração, verdade mesmo. E estamos vivendo. Um dia após o outro. Nunca sabemos o que vem amanhã, mas... vamos viver o hoje, né? Porque amanhã a gente não sabe, né? Abraço, galera. Chegar de conversa fiada. Feliz ano novo pra todo mundo no geral. Pra pai, mãe, filho. Pra todos os caminhoneiros do Brasil inteiro. Que é onde que tá a nossa origem, tá o nosso sangue. E nunca vou deixar de ser o que eu sou. Às vezes aparento tá esnobando alguma coisa. Mas isso aí é só pra fazer uma brincadeira. Brincar, mostrar um pouco pra cada um. Mas não tem nada de ostentação. Eu sempre vou ser a mesma pessoa, entendeu? Um abraço, tudo bom.